rapaziada. Tudo certo por aí? Eu tô falando, graças a Deus. Não sei se estão me escutando aí. Tô gravando aí a voz aí com o microfone da câmera que tá aqui no lado, aqui no banco. E aqui no celular. Já explico essa situação pra vocês e por que que nós estamos fazendo assim. É que eu desço lá, que agora tá louco. Aqui, né? Fica batendo. Na hora que nós chegar lá na BR, pois nós já explico essa situação pra vocês. Acho que é pra estar gravando esse troço. Por que que nós estamos gravando aí com o celular e com o microfone da câmera? Positivo, piazada. Se colocasse rádio. Isso aqui é. Vai até brincar esse troço aqui. Bora entrar na 116 agora, pesado. Tira ali que tanquinha, logo ali.
piscando aí no Thomas. Não tem que gastar ré com o estacionário puxado. Tem que largar o estacionário. Direito, do lado do passageiro, daí tipo ela não fica muito som aqui dentro da cabine.
Vai dar um aqui, top. Esses tempos aí tinha. Já foi viajar lá. Aí lá na roça, lá, né? Os caras carregando lá, derrubaram a cantoneira no escape, aquele escape que vai debaixo do tanque ali. Derrubaram a cantoneira, daí pegou e entortou o escape. Daí tinha que trocar o escape, daí eu falei, pô, deu uma ideia, pô, patrão, colocar um boiadeirão. Daí ele acho que ele tá meio querendo colocar um boiadeirão. Só que ele tava querendo colocar silencioso. Ele não tava querendo colocar. Daí eu falei pra ele colocar um lado, ele colocou. Mas eu vou colocar lá um. Tipo, ele não é tão direto, não é tão silencioso. Ele não é um filete. Acho que o guarda nem passa esse troço aqui. Porque ele é um ronco agradável, que você fala, né? Não é aquele exageradão. Exageradão é tesão, mas é incomodação que é foda. Polícia, assim. Isso aqui é o Jane, né? Nossa senhora. Vamos acelerar, né? É barato, amortecedor. Falou que não dá grau no lombato, nem a caminho. Agora pegar esse vai deixar, né? Mais uns. Eu acho que dá 7 km, parece. Esse vai deixando chegar o cara, ó. É, acho que agora eu vou dar uma cortada no vídeo aí, nós já chegando no homem lá, nós volta pro videozão pra vocês. Beleza, senão fica uma porra no vídeo, olha a situação da estrada, 10 por hora tem que andar. Não dá pra acelerar, não. Esse caminhão ali é bem pulador, cara. Aí dá pra ver, pode ver, tem a pulação dele, clássica, fácil, pode passar. Tô com pressa. É bem puladorzão. Aí tem que andar devagarote. Então até dá pra mais de alçar. Então, pesado, cortemos com a gravação de volta pra filmar aí o naipe da estradona que tem que entrar aí pra ir no cara ali pra carregar. Meu Deus do céu, deixando pelo celular pra gravar aqui, mas tá meio ruim. Gravar meio perto da volta aqui. Ah, fica segurando também essa porra, louco. Deixar aqui no painel aqui mesmo. Não sei se vai guiar o troço ou não. Quando nós encontrar um outro caminhão, hein? É, tem um carro que dá pra sentar ali, mas encontrar um outro caminhão. Posso ter o troço aí, então. Olha, não sei o que dá pra fazer. Vai me entrar com o caminhão. Imagina os caras ali que carregar ali agora, eles fazem esse asno, né? Tem época que eles vão. Tem um Mercedão ali, não sei se você acha que é um 518. Trocado. Tem época que vamos com 7, 8 de alta de Caxari. Aí. É fácil, tem que vir de Buenas, hein? A gente vazio, tem que dar. Trai devagar, imagina carregadando com 7, 8. A mesma marcha que desce, sobe. A lei da serra, né? Que fala. Então, pesado, acho que esse vídeo acho que vai ficar por aqui. Daí, talvez, né, vai fazer a continuação, hein? Tem que passar na sorra ali hoje, vou lá dentro do barraco, né? Tem vez que nesse passo dentro do barraco, tem vez que passa no salão, hein, Pedro? Ah, não dá nada. Então é isso aí, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo, hein? Se gostaram, deixa um likezão pra nós, se inscreva no canal, compartilha aí pra quem vocês quiserem, o que você acha que vai gostar do vídeo. E assim por diante, né, pessoal? E o barulhinho que tá aqui, cara. Vou olhar mais pra cá também.